the bathroom. Vai lá, corre, vai lá, tem, vai lá, corre, vai. Vai comer, Fabiana. Olha aí, galera. A estrela vai fazer três voltas. Beleza? Vou soltar a estrela primeiro. E quando fizer uma volta, a gente passa a lança até essa categoria. Então, já estamos se embalando lá dentro. Percurso grande, 4 km e meio, três voltas. E eu faço a resenha aqui na frente. Beleza? Os galera, para ter um som rápido, tá, meu Deus. Mas as outras categorias vão ter um, mas agora não, deixa lá, deixa lá, deixa lá. Bora, bora, preparando, deixa a tia Pedro, que tá aí, todo mundo que tá vindo com queda, vem com o lado lá dentro, não, beleza? Vamos lá? Um, dois, três, lá, vendo. Cuidado, e vou só pra Pedro. Vai, Bruce, fecha logo. Caiu. Bora, Ricardo, tá que foda, hein? Vixe. Aí no chão com a cabeça do Vai ser o outro. Você tá aí, você tá tudo fugindo, aí, dormindo, você todo.